Olá, meus pequenos! Olha a tia sua aqui novamente para mais um momento em nossa aulinha. E aí, todo mundo disposto? Todo mundo assim, legal, legal? Então, vamos iniciar falando com o nosso Papai do Céu. Mãozinha do Papai do Céu. Papai do Céu, muito obrigado por mais um dia, pela minha família e por tudo que o Senhor nos oferece. Amém. E hoje nós teremos musicalização e vamos começar dessa forma. O seu Lobato tinha um sítio, ia-ia-o, e no seu sítio tinha um cachorrinho, ia-ia-o. Ajuda, tia. Como é que o cachorro faz? É um au-au-au pra lá, é um au-au-au pra cá, é um au-au-au pra todo lado. Ia-ia-o, o seu lobato tinha um sítio. Ia-ia-o, e no seu sítio tinha um patinho. Como é que o patinho faz? Quém, quém, quém. Era quém, quém, quém pra lá, era quém, quém, quém pra cá, era quém, quém, quém pra todo lado. Ia-ia-o. E assim nós vamos iniciar mais um dia das nossas atividades. Nós estamos trabalhando na nossa musicalização o som dos animais. E hoje vamos trabalhar o quen quen do nosso amiguinho Patinho. O patinho faz quen quen. Esse é o som do nosso amiguinho animal Patinho. E aí, a tia precisa que você imite o som do patinho. Vamos lá. Só que eu quero de uma maneira bem alegre. Vamos misturar as cores. Vamos fazer que nem o nosso amigo patinho, que de amarelo ele ficou azul, de azul ele ficou vermelho, de vermelho ele ficou verde. E você também vai colorir a nossa musicalização, que nem o nosso amigo Patinho. Vista uma blusa colorida em uma das cores do nosso amigo e imite o som do bichinho, do patinho. Quém, quém. Olha quem a tia trouxe. Numeral 1, numeral 2 e o numeral 3. Agora vamos contar com a tia. Olha quem também chegou. Chegaram os três patinhos. Um patinho, dois patinhos, três patinhos. Numeral 3. Três patinhos foram passear além da montanha para brincar. E a mamãe gritou: quá, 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 quá. Mas só um patinho voltou de lá. Puxa, a mamãe ficou tão triste. E agora, olha o numeral 2.
patinhos. Um patinho, dois patinhos. Dois patinhos foram passear, além da montanha para brincar. E a mamãe gritou, quá, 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 quá. Mas só um patinho voltou de lá. Olha um patinho aqui. Um, número um. Um patinho foi passear, além da montanha para brincar. E a mamãe gritou, quá, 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 quá. Mas nenhum patinho voltou de lá. E agora vamos encerrar o nosso dia de hoje, porque amanhã, carimbo, novo encontro. A tia espera vocês para um novo momento. Com muita alegria, papai do céu abençoe. Eu vou andar de trem, você vai vir também. Só falta comprar passagem, passagem pro velho trem. Parou? Todo mundo dando um beijo bem gostoso e ficando com saudade. Até amanhã.